Émilie, qu'est-ce que tu fais là-haut sur le balcon? Émilie, tu ne penses pas à ça, hein? Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Eu sou Elisa Tuchon Fingerman e hoje, graças a Emily, você vai finalmente entender a diferença entre sur, sous, en dessus, en dessous, etc. Pra gente começar, a gente vai começar com a palavra sous. Sous. Então eu quero que você imagine que sous é sous de Suellen, Suzy, o apelido de Suellen, Suzy ou qualquer nome desses que comece com SU em português. Não é pra fazer biquinho nessa palavra. Su, su, exatamente igual em português. Bom, o que significa su? Su quer dizer embaixo. Embaixo quando duas coisas não estão em contato, por exemplo, eu e a mesa, nós não estamos em contato, ou ainda duas coisas que estão em contato, ou seja, que se tocam, que tem um contato físico entre as duas. Por exemplo, Emily e su maman. Emily e su maman. Eu estou tocando a Emily, ela está debaixo da minha mão. Emily e su maman. Quelle coquine, Emily! Tu manges du fromage? A segunda palavra é a palavra sur. Sur. Sur significa um lugar mais alto. Então, muito importante, aqui sim aparece o nosso biquinho. Sur. Presta atenção. Aqui você vai juntar os dois cantinhos da boca e não deixar abrir. Sur, sur. E dá aquela arranhada no final aqui na garganta. Sur, sur. Se você tem tendência a confundir su e sur, primeira coisa importante você saber é que os franceses não confundem. Para eles, esses dois sons são completamente diferentes. Para você entender de fato como fazer e o que cada um deles são, lembre que no su a gente pensou em Suellen, Suzy, Susana. E não tem biquinho. E sur tem biquinho. E sur parece um som um pouco mais agudo. E por isso ele mostra que é um lugar mais alto. D'accord? Agora vamos aos exemplos. Emily est sur la table. Le livre est sur la table. Então, presta atenção. Sur sempre tem um contato físico. Emily est sur la table. Le livre est sur la table. Je suis sur la table. Agora você deve estar falando, tá bom, mas e quando que eu uso en dessous, o au-dessous? Bom, é muito simples. Você pode usar essas duas formas quando os dois elementos não estão em contato. Então, só quando a gente não está em contato físico com a coisa que está por cima ou por baixo. Par exemple, je suis en dessous de la table. Emily est en dessous de la table. Ou au-dessous de la table. Quando a gente está falando oralmente, a gente corta tudo isso e acaba falando só su. Sur la table. Nous sommes sur la table. Agora eu tenho mais um detalhe para contar para vocês. Em um sentido figurado, para quem não sabe o que é sentido figurado, é quando não é o sentido estrito da palavra, num sentido figurado, eu posso falar tu es en dessous de moi. Tu es en dessous de moi. Quando eu falo isso, eu quero dizer que a pessoa está em uma posição hierárquica abaixo de mim. Tu es en dessous de moi. D'accord? Então, você já entendeu agora o que é en dessous, au-dessous. Emily, tu ne penses pas à ça, hein? E, por terminer, vocês devem estar se perguntando o que significa au-dessus de. Au-dessus de é quando a coisa está por cima, sem ter necessariamente um contato físico com a coisa. Então, por exemplo, aqui, Elisa est au-dessus de la table. Les voisins qui habitent au-dessus. E também é au-dessus que a gente usa no sentido figurado. Je suis au-dessus de vous. Je suis au-dessus de vous quand je parle de connaissance de français. Pour l'instant. Alors, madame Claudia Braga, Claudia Braga, j'espère que tu vas pouvoir me créer des phrases ici dans les commentaires. Então, você e todo mundo está convidado a criar frases aqui nos comentários para dominar a língua francesa, criando relações espaciais entre les arbres, la terre,
les oiseaux et les vers de terre. Voilà, j'espère que vous allez participer dans les commentaires. À bientôt et à la prochaine. Émilie? Mais où est passée Émilie? Je vais devoir aller la chercher. Émilie? Tu ne penses pas à ça de nouveau, hein? Ben tu vois, maintenant tu es tombée dans la peinture. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!